Senhoras e senhores, muito boa noite. Nós somos a banda Seu Chico. Tocamos, para quem não sabe, exclusivamente Chico Buarque de Holanda. A gente veio lá de Recife, Pernambuco. Esperamos que vocês se divirtam com esse tempo que a gente vai ter junto, porque a gente costuma se divertir. Quem puder e quiser tomar voz no clube e cantar com a gente, sinta-se à vontade, por favor. Você era a mais bonita das cabrochas dessa aula. Você era a favorita, o meu era a mestre sala. Hoje a gente nem se fala, mas a festa continua. Suas noites são de gala, nosso samba ainda na rua. Hoje o samba sai. Thank you.